Valentim Turismo. Estamos aqui esse final de semana maravilhoso, tá? Estamos amando tudo, muito legal. Não deixe você também de vir passar um belo final de semana, do bom e do melhor. Beijos! Olá pessoal, bom dia. Meu nome é Isabelle Corrêa. Trabalho na Valentim Turismo. Esse final de semana nós estamos passando aqui no Terra Park Eco Resort. Maravilhoso! Venha você também!